Então, pegar exemplos, pegar os zitérios. Aqui está uma simulação de dinâmica de um zitério. Você pega o mesmo zitério numa situação que está simulando uma membrana, ele deixa de ser zitériônico. Ele volta a ser normal. Por quê? Porque no meio de constante elétrica baixa, ele não vai ficar no formato zitériônico. Se você não sabe isso, você não sabe entender como que os zitérios trabalham. Então, você pode pegar a mesma coisa, né? No meio água, ele a energia caiu também igual a outra, só que ele continuou no formato zitériônico. Ou seja, o fato dele estar neste meio ou naquele, as propriedades físico-químicas mudaram. Como é possível, né, nós estarmos trabalhando com essas coisas, não fazer isso? Então, a minha bronca. É inadmissível no século XXI um curso de química não abordar essas coisas. Não é nada novo. É coisa de 40, 50 anos na maioria das vezes. O que tem de novidade é o software gráfico, mas isso aí... Gibbs não tinha nada disso para entender as coisas que ele precisou de entender. Então, o que, que é isso? É inércia, né? Assim como existe a lei de inércia, quando você está em movimento, breca, você continua o movimento, existe a lei de inércia também, um modelo da lei de inércia para a questão cultural. As coisas já mudaram, mas você está indo com a inércia do passado, e é isso que nós temos que mudar, né? Então, por exemplo, química quântica, já que está falando todo mundo, vou falar da minha área. Eu, o que eu faço? Cara, tem que mudar tudo, do meu ponto de vista. Não é possível você formar um químico hoje, no século XXI, que não saiba aplicar a química quântica decentemente a moléculas. Não dá para você fazer um curso de química quântica e parar no átomo de hidrogênio. Não dá. Porque a tabela periódica tem muito mais coisa. Então, isso não dá, nós temos que reformular isso. Ah, não dá para reformular? Dá. Porque se fosse assim, não tinha país evoluindo mais do que o outro. Compara as ementas do que você está fazendo aqui com as ementas do que se faz em Harvard, do que se faz em Oxford, do que se faz em Tsukuba, etc. Se for a mesma coisa, eu me calo. Agora, se for diferente, por favor, comece a achar que eu tenho alguma razão. Tá certo? Isso é possível de fazer. Claro que é possível de fazer. Então, por exemplo, a química trabalha em diferentes escalas. Então, você está chegando na nano. Ah, nano. Mas nano é muito grande, dependendo do fenômeno que você está tratando. Nano é átomo, não acaba mais. Uma aspirina não é nano. Não precisa de ser nano para ter aquela propriedade. Então, a química trabalha em diferentes escalas. Então, nós temos que focar o nosso conteúdo nessas coisas. Nós precisamos de construir sistemas híbridos. Nós temos que saber tratar com modelos que ele parte do pequeno ao grande e nos deixando com conceitos que nos permitem entender como que a natureza trabalha, né? Então, eu vou chegar no Born-Oppenheimer Molecular Dynamics, que é uma coisa que eu acho importante. Então, o que eu falo? Na dinâmica clássica, nós temos que passar a pensar no movimento dos átomos, porque nós só trabalhamos com dinâmica. Uma reação química é dinâmica. Todos os fenômenos que nós trabalhamos são dinâmicos. Quer dizer, são átomos se movimentando sob a ação de força, sob a ação de potencial. Então, nós temos que saber como tratar essas coisas. E isso é completamente factível com os recursos que nós temos hoje. Por que, que nós não fazemos? Inércia. Aquela famosa inércia. Você fazia de um jeito e continua a fazer do mesmo jeito, mas aquilo não é mais o que você deveria estar fazendo, né? Então, vou pegar um exemplo aqui. Ah, todo mundo fala de átomos de base. Ah, o H3O. Cara, mas não é muito mais legal você ir mostrar o H3O para o camarada numa dinâmica que você tem o próton vê a densidade de carga da molécula, vai lá, papapá, interage, forma H3O. Você vê que ele é totalmente simétrico. Não dá para você distinguir mais quem que é o próton que estava lá, quem que é o hidrogênio, etc. Cara, não é muito mais razoável você ensinar ácido de base a partir disso aí? E porque quanto tempo que eu demoro para fazer isso no computador? Um minuto, 50 segundos, é menos tempo que você vai escrever H3O na lousa, tá certo? É menos tempo. Então, o que eu acho que nós temos que começar a pensar? Na definição do conteúdo, nós temos que começar a raciocinar em modelos clássico quântico, porque nós trabalhamos, quando eu vou com uma escala muito pequena, não tem como, eu tenho que tratar quântico. Mas quando eu vou trabalhar numa escala de matéria muito maior, quantidade maior, eu posso
sem perda de rigor, utilizar modelos clássicos. Então, o nosso conteúdo tem que nos ensinar a tratar as duas coisas. Nós temos que passar de uma coisa para outra com muita tranquilidade, né? E esse é o papel das futuras gerações. Eu não acho que o Alzir vai começar a sair daqui e estudar o teorema de Hellman Farms. Seria até bom se você fizesse. Eu até tenho um exemplo para você, viu, de Rutênio. Eu sei que você gosta de Rutênio, eu trouxe Rutênio para você. Não vai embora, não. Rutênio. Tá certo? E outra coisa, quer dizer, nos imbuir que a tarefa do professor moderno é reorganização do conhecimento. E reorganizar de que maneira? Para agilizar o acesso aos conteúdos necessários. Agilizar o acesso, porque o cara não pode ficar 50 anos na graduação. Ele tem que sair rapidinho daqui. A graduação é 4 anos, é muito, cara. É muito caro a graduação. Você tem que sair logo e fazer alguma coisa razoável. Você tem que terminar logo. Agora, você não pode terminar de qualquer maneira. Você tem que terminar com o conhecimento necessário que te permita trabalhar de uma forma segura e eficiente. E para isso, o que nós temos que fazer? Temos que agilizar o acesso aos conteúdos necessários, né? E os meios estão aí. Então, modelos híbridos para a docência. Vai ser muito difícil que você pegue uma disciplina como que trate, por exemplo, de reatividade química e você pegar um único professor que trate tudo. Mas esse é o modelo anterior que nós já, uma disciplina tem um docente. Vem cá, mas ao tratar de conteúdos integrados, talvez não seja possível você encontrar o mesmo docente para fazer tudo, mas o que interessa é ensinar o conteúdo. Então, por que nós não podemos começar a pensar em docência híbrida? Por que uma disciplina tem que ser dada sempre pelo mesmo cara? E isso já foi feito aqui, eu coloquei a observação no DQ, que nós já fizemos algumas experiências no passado. Teve um curso desses de verão aí, que nós demos uma disciplina reatividade química a quatro mãos. A Arlene deu uma parte e eu dava outra. O que que era? Ia lá, explicava as coisas da reatividade química, lá do jeito que o orgânico estava fazendo. Eu entrava como opaco e tentava esclarecer do ponto de vista da química teórica, da termodinâmica, etc. Os alunos adoraram. Só que nós nunca levamos isso para frente. Quer dizer, esses experimentos já foram feitos aqui. O Giba não está aqui, né? Nós já tentamos fazer uma vez na ressonância, um curso de ressonância junto com o pessoal lá, ele dando a parte experimental e a gente esclarecendo a parte teórica com cálculo quântico, work, etc, etc. Quer dizer, essas experiências já foram feitas nesse departamento. Então, isso não é algo assim inusitado de se pensar, né? Então, o que a ementa deve conceder? O indispensável para entender a natureza atomística molecular do processo em estudo. Porque a química se resume a isso, que sem nós termos a natureza atomística molecular do processo, nós estamos no escuro, né? Então, é a essa questão que nós temos que ir. E isso, obviamente, envolvendo as metodologias e os modelos que sejam necessários e factíveis para o sistema que você está tratando. É diferente você falar de uma micela e falar de um sistema que tem poucos átomos. Bom, então o que seria o conteúdo? O conteúdo seria aquilo que é necessário para selecionar, entender detalhes e agregar valor. Porque a questão da agregação de valor, para mim, ela se transforma em um ponto crucial. Porque uma sociedade não sobrevive, ela não vai sobreviver enquanto nação, vamos voltar ao exemplo de Portugal, Espanha, Grécia, né? Por que Grécia fez de novo? Talvez você ache que a única sobrevivência da Grécia seria cobrar um royalty por cada vez que você usar o Teorema de Pitágoras. Usar o Teorema de Pitágoras tem que pagar alguns centavos de dólar para os gregos, pode ser que eles tenham, porque a partir daí não tem mais nada. Se você for em qualquer lugar, o que eles deram de contribuição de tecnologia ou de agregação de valor em qualquer coisa? Nada. Então, como é que o cara quer viver com um padrão de vida de primeiro mundo se nos últimos 100 anos ele não agregou nada ao que a humanidade precisa de fazer? Então, esse é um erro estratégico. Esse eu sou muito, talvez seja muito radical com os gregos, né? Mas é o que eu penso, é isso mesmo. Se tivesse um grego aqui, eu diria a mesma coisa. Você pega, por exemplo, quantos prêmios Nobel gregos você conhece? Quantos portugueses prêmio Nobel você conhece? Você vai lá em Minas Gerais, tem um buraco enorme na mina de Morro Velho da quantidade de ouro que eles tiraram de lá. Eles transformaram esse ouro em quê? Existe alguma lei da física que foi lei de João Manuel, reação de Joaquim? Não conheço, entendeu? Não conheço, nem de Pablo, nem de Juárez, etc. Ou seja, eles usaram toda a riqueza extraída, né?
do processo imperialista de exploração dos outros povos, que a Inglaterra fez também, só que a Inglaterra foi mais esperta. Ela utilizou essa maneira para manter a supremacia. Como que ela fez a supremacia? Continuando a agregar valor àquilo que ela sabia fazer. Então Portugal começou a falir, não vem fazer essa conversa das que eu chamo as viúvas do marxismo. Ah, Portugal está falindo porque o cara... Não, cara, ele não começou a falir há 20 anos atrás, ele começou a falir há 200, 300 anos atrás, quando a elite do país não soube escolher qual era o passo seguinte que ela tinha que dar, né? Está lá no Conto de Abrantes. Então a nossa questão de agregar valor é extremamente importante. Por quê? Por que que nós temos a Embraer hoje como terceira empresa em faturamento no mundo? Isso não foi obra do acaso. Isso foi obra de decisões tomadas, pontuais, mas tomadas em cima de uma reflexão perfeita. Por que que o Brasil não está quebrado hoje? Porque o agronegócio é eficiente em função do que a Embrapa fez de 72 para cá. Nós somos deficitários em todas as coisas, no turismo, no serviço, até jogador de futebol não está dando lucro mais. Tudo, nós estamos perdendo em tudo. Onde nós ganhamos? Nas commodities do agronegócio. Por quê? Porque a pesquisa feita pela Embrapa de 72 para cá agregou valor àquilo que nós fazíamos. Nós nos tornamos produtivos, tanto na agropecuária quanto na produção de grãos, etc, etc. E isso nos dá um diferencial. Ou seja, agregamos valor, agregamos conhecimento ao que nós fazemos. Então, nós não podemos perder esse foco. Agora, aquilo que eu já disse outras vezes. Nós precisamos de vender 1.000 quilos de matéria, 1.000, para comprar 600 gramas. Ou seja, você precisa de uma tonelada de soja para comprar um iPad. Certo? Ou seja, o valor agregado é importante, mas ele ainda é pequeno. Se você quiser comprar um iPad para cada brasileiro vendendo soja, você vai ter que desmatar a Amazônia, o Cerrado e plantar em mezanino, porque não vai dar. Por quê? Porque o valor agregado é pequeno. Então, esse é um raciocínio que eu acho que um programa de pós-graduação tem que trazer para a formação dos seus recursos humanos, porque daqui a pouco eu aposento, eu viro aposento, etc., e vocês serão os novos professores. Vocês serão os caras que vão ser chefe de departamento, vão ser coordenador de CNPq, etc., e vocês não podem continuar na mesma batida do passado. Porque, caso contrário, se lembre, né? Você pode ser um grego daqui a pouco. O Alzir se aposenta, o país quebra, como é que eu vou pagar a aposentadoria integral? Alzir, eu estou te pegando para a crise, você vai ficar nervoso. Mas eu também, eu me aposento, o país quebra, de onde que vai tirar o dinheiro para pagar a minha aposentadoria? Não é isso que aconteceu lá? É. Então, isso já aconteceu no Brasil. Se você foi em Manaus, Manaus era o centro do universo da produção de látex. Virou nada. Por quê? Porque ao invés de investir na produção cada vez mais ciente, o que o cara fazia era trazer grupo de bailarina de cancan da França para dançar em Manaus. Eu desconheço algum instituto de pesquisa técnica em látex fundado lá para melhorar a qualidade do que eles faziam. Se tem, eu nunca vi. Ou seja, não souberam dar o passo seguinte. Então, se nós estamos sobrevivendo com soja, como os chineses estão comprando metade da África para plantar soja, pode acontecer em relação à soja, mesmo que aconteceu em relação ao lácteo na Malásia. A Malásia começou a ser mais eficiente e nós fomos para o brejo. Talvez não aconteça no mesmo padrão, porque não é a mesma coisa. Nós estamos investindo em tecnologia e produtividade. Mas nós não podemos pensar que uma nação vai se sustentar simplesmente se garantir na produção de commodities. Então, mais ou menos é isso. Então, agregar valor, para mim, tem esse aspecto. E aí eu faço uma coisa, quer dizer, ser um professor hoje é uma equação muito complexa. Por quê? Porque o que você pensa enquanto professor depende do que você sabe enquanto pesquisador, e o que você sabe enquanto pesquisador depende também do que você é como professor. Quer dizer, é uma equação que nós, matemáticos, chamamos não linear, é uma equação muito complexa. Muito complexa. Mas, não menos importante que isso, isso aqui para dar um pouco de humor, né? O século XXI não tem mais espaço para o profissional Gabriela.
Eu nasci assim, eu cresci assim, você sempre assim. Esse profissional está liquidado. Não existe mais espaço para ele. Certo? Não tem. Acabou. Então essa primeira parece que é brincadeira, mas não é, a coisa é séria. Certo? Não tem mais espaço para esse profissional. Então, basicamente, eu termino aqui com a... Eu terminaria aqui meu seminário, mas... Então, eles não estão aí, mas não tem nenhum problema. A gente faz homenagem a si mesmo.